Oi, gente, tudo bem? Lembra daqueles vídeos lá que eu gravei mostrando a minha casa? Então, quando eu parei de gravar, eu coloquei o celular na mesa. Aí, eu desci pra ver meu pai. Eu vi umas marcas de tempo, assim, que fizeram assim na janela. Por isso que tem um barulho estranho à noite de janela. Passando ali na janela. Tá bem estranho. E a gente vai descobrir. De manhã, eu vou descobrir quem tá fazendo isso. Tentar acordar mais cedo pra ver. Se não der, eu faço isso de noite. Beijo, que eu sou medrosa.